Service, tranquilo pessoal? Pessoal, hoje estamos com uma outra Volvo aqui, que eu quero mostrar para vocês. Reclamação do cliente, vazamento de óleo. Isso aqui é uma Volvo 2012, uma XC60 AT5, né, 2.0, famoso câmbio Power Shift, banhada a óleo, né, embreagem dupla banhada a óleo. Esse carro aqui, o cliente é de Campinas, botou o carro no guincho, mandou de Campinas aqui para Mogi das Cruzes, reclamando que o carro dele começou a vazar óleo. Diz ele que percebeu o vazamento de óleo e já parou o carro, né? Nos contatou, acabou colocando o carro no guincho, trouxe aqui para a nossa loja. O que, que nós vamos fazer? Vamos instrumentar o carro, vamos ver se tem algum código de falha, algum DTC armazenado na central de câmbio, de motor, né? Vamos dar uma olhadinha nisso. E já vamos botar lá no elevador, né? Como a reclamação desse carro é vazamento de óleo, a gente não anda com o carro, né? Eu não posso andar com uma transmissão automática vazando óleo, com nível de óleo baixo, patinando, então eu não posso andar com o carro, né? Eu posso agravar mais a situação de reparação desse carro. Então o que nós vamos fazer? Vamos experimentar ele, vamos ver os códigos de anomalia, vamos botar ele no elevador, que se for de onde a gente está pensando, pode ser que a gente vai ter que remover essa transmissão automática, tá? E fazer um reparo de vedação que tem aqui nesse câmbio Power Shift banhado a óleo, tá bom? Vamos passar o scanner, posteriormente já vamos subir o carro no elevador, beleza pessoal? Bom pessoal, o que a gente vai fazer agora? Instrumentar o carro, né? O que nós fizemos? Ligamos o KTS 570 no veículo, tá aí? Olha aqui, a gente, a vantagem desses equipamentos da Bosch, eles são muito fortes para carros importados, né? Você que é dono de veículo importado, quer arrumar seu carro, não quer ir para concessionária, quem tem equipamentos Bosch é muito forte em carros importados, né? Você que é reparador, mexe com carro importado, olha, os equipamentos da Bosch para carro importado é muito bom, tá pessoal? Então aqui, ó, eu peguei o documento do carro, coloquei o número do chassi aqui, tá? E vou dar um enter. Ele já vai buscar aqui. Vamos fazer uma varredura, tá? Em busca de sistema. Agora ele vai procurar todos os sistemas de gerenciamento eletrônico dessa transmissão, tá? Vamos deixar ele buscar todos os sistemas e vamos ver se tem código de falhas armazenada no carro, tá bom? Bom, pessoal, a central eletrônica do veículo, já fez comunicação ali com o KTS, vocês estão vendo? Aqui, ó, todos os gerenciadores que a gente tem acesso. Motor, airbag, áudio, vocês estão vendo? Unidade de portas, instrumento, ajuda, olha aí. ABS, eletrônica, freio de mão, gerenciamento da transmissão, tá? Bom, de todos, o gerenciamento tá aqui, ó, né? Nenhum código de anomalia registrado, beleza? Nenhum código de anomalia registrado. Muito bom já isso, né? Vamos fazer o seguinte. Como esse carro não tem condições de andar, né? Tem um vazamento de óleo. O condutor percebeu esse vazamento de óleo, já não andou mais com o veículo. Botou esse carro no guincho lá em Campinas e nos enviou aqui para Mogi. Então vamos levantar ele, vamos identificar se esse vazamento de óleo está vindo entre o motor e o câmbio. Se tiver, vai ter que remover a transmissão do carro. Tá bom, pessoal? Vamos levantar o bichão agora aí. Pessoal, levantamos a Volvo aí, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, onde já era esperado, né? Olha o vazamento aí, vocês estão vendo? Olha aí. Nós temos aqui, ó, a transmissão do veículo, e aqui nós temos o seu propulsor, o motor, né? Tá vazando na junção dos dois, vocês estão vendo? Aqui nós temos que remover a transmissão agora, para ter um contato visual com um retentor que vai aqui na transmissão, né? Aqui vai um retentor que possivelmente ele pode ter danificado, né? Aí não dá pra gente andar com o carro para saber como é que tá o comportamento da embreagem. Por quê? Tá desse vazamento. Como que eu vou andar com o carro com vazamento? Isso fica impossível. Por quê? Eu posso comprometer a caixa de câmbio, né? De forma alguma eu vou andar. Aqui nós temos uma dupla embreagem banhada ao óleo, né? No sistema da Volvo, né?
E olha aí como é que tá. Tá vendo? Tá legal. Vamos fazer o seguinte. Vamos passar pro cliente aí. E vamos tá removendo essa transmissão, tá bom? Remover a transmissão pra gente ter acesso ao retentor que vai aí dentro. E vamos mostrar esse processo aí pra vocês, pessoal. Volvo XC60 T5 2.0 Power Shift. Legal? Pessoal, removemos aí a transmissão, tá? Já era o esperado, né? Vocês estão vendo aqui, ó? Olha o óleo vindo daí, ó. Né? Tá vazando desse retentor aí, ó. Vocês estão vendo? Esse é um retentor aqui da transmissão, que ele veda aqui nessa região onde está a dupla embreagem, né? Aqui nós temos a dupla embreagem, que é banhada a óleo, esse power shift da Volvo, beleza? E já era esperado, né? O que, que nós vamos fazer aqui? Vamos estar pedindo retentor novo, já vamos trocar esses retentorzinhos de semi-eixo também, tá? E vamos pedir esse retentor aqui, ó, do mancal traseiro, que vai aqui no virabrequim, tá? Porque já teve que fazer todo o trabalho de remover essa transmissão, já vamos colocar todos os seus vedadores tudo novinho, né? Para no futuro o carro não vir apresentar irregularidade aí de vazamento, né? Nem de óleo de motor e nem da transmissão, beleza? Vamos passar a informação para o cliente, vamos estar pedindo as peças e na hora da montagem nós vamos estar mostrando para vocês aí. As peças estão aí, pessoal, vocês estão vendo? Isso aqui é o retentor da embreagem, tá? O grandão, correto? O famoso ali, né? Da dupla embreagem, tá? O código dele, beleza? É, esse cara aqui que tem dado muito vazamento, tá? Aqui, ó, nós temos os retentores do semi-eixo, também novo, original, tá? Esse carro não tem outro recurso para colocar, tá? Aqui, elemento filtrante. Tá? Esse aqui é o filtrinho do óleo, né? Que vai ali da transmissão. Vamos colocar o filtrinho novo. Beleza? Aí, ó. Tá? Depois eu vou mostrar o velho ali pra vocês verem como é que ele tá. Tá bem sujo, bem saturado. Então a gente vai colocar o elemento filtrante novo. Ok? E esse cara aqui é o retentor de mancal traseiro, tá? É o retentor que vai ali no virabrequim. Como nós estamos removendo a transmissão, já vamos colocar esse retentor novo aqui também, tá? Para que no futuro não apresente vazamento, né? Pensou, o cliente desmonta tudo isso e daqui a pouco começa a vazar esse retentor, tá? E os semi-eixos aqui a gente vai colocar novo também, beleza? Vamos colocar novo por quê? Esse carro não pode ter mais problema de vazamento, nem da transmissão e nem do motor. Tá certo que o motor tá sequinho, isso aqui é preventivo. Esses dois caras também tá sequinho, é preventivo, tá? Agora, aqui tá o óleo, né? Aplicação do óleo dessa transmissão tem que ser esse aqui da Castrol, tá? Que é o original dele. Não me apliquem outro óleo nessa transmissão, beleza? Ela tem a sua especificação, vamos respeitar isso daí, isso é muito importante, beleza? Tá aqui o óleo novo, ok? Retentores. Vamos para a montagem da transmissão. Vamos remover aquele volante ali pra gente fazer a troca desse retentor, tá bom? Nós removemos aqui o retentor, pessoal, vocês estão vendo? Esse aqui é o retentor usadinho ali do motor, né? Agora nós vamos aplicar o retentor novo, né? Poxa, ele já vem com guia, vocês estão vendo? Pra gente fazer a instalação, né? Tá aqui, ok? Vamos trocar por quê? A pensão passa um tempinho aí e começa a dar vazamento nesse cara. Né? Se já vazou o do câmbio, pode vazar esse aqui também, tá? O retentor tem um tempo de vida útil, então a gente já faz a prevenção, tá? Vamos aplicar esse cara, tá? Ele vai bem aqui, ó, vocês estão vendo? Né? Nessa região. Vamos aplicar esse retentor novo e vamos estar daí trocando também o retentor aqui da embreagem. Retentor retirado do carro tá aqui, né, pessoal? O retentor novo a gente já colocou, vocês estão vendo? Bonitinho aqui, vedado, torqueado, beleza?
Agora vamos trocar aquele retentor ali da embreagem do carro. Pessoal, já removemos aqui o retentor, vocês estão vendo? É esse carinha aqui, ó, que costuma dar vazamento, ó, nesses câmbios power shift da Volvo, tá? Ele vai localizado bem aí, ó, junto com o kit de embreagem do carro, né? Dupla embreagem, né? Então a gente já sacou esse cara. O que nós vamos fazer? Vamos aplicar aqui retentor novo. Vamos aplicar. Olha só que legal. Vem aqui com os parafusos e as travas do retentor novo, né? Esse carinha aqui a gente vai colocar novo, tá? E já veio também o bujão, né? O bujão novo ali do óleo da transmissão. Legal? Então isso aqui é um kitzinho, a gente vai aplicar tudo novo. Agora o detalhe, esse carro aqui nós não vamos trocar a embreagem, né? Porque aqui a gente não vai trocar a embreagem. O cliente falou que o carro estava normal, não dava tranco na hora da saída, trepidação. Falou que o câmbio estava... só apresentou o vazamento. Então a gente só vai sanar o vazamento aqui para ele, beleza? Até porque o carro é semi-novo, né? Essa Volvo tá com 80 mil quilômetros, se eu não me engano. Acho que não sei se eu tô falando errado, tá, pessoal? É que é tanto carro, mas se eu não me engano ela tá beirando por aí, tá? E aí, agora, se eu tivesse que trocar essa embreagem, eu não posso trocar de qualquer forma, né? Aí eu tenho essa ferramenta aqui, vocês estão vendo? Essa ferramenta é específica para troca do kit de embreagem da Power Shift Volvo, banhado no óleo. Já para o Power Shift da Ford, nós temos outro jogo de ferramenta. Não serve essa aqui para a linha Ford, só para a linha Volvo, tá? Esse cara vai encaixar daqui, vocês estão vendo? Eu não vou tirar porque nós vamos trocar, mas tem que tirar esses quatro... anelzinho, o-ring aqui, esses vedadorzinho, tá? E ele vai encaixado aqui nesses rasgos, ó. Vocês estão vendo, ó? É encaixado ali, né? O Paulo vai mostrar pra vocês, ó. A gente tira e encaixa esses quatro pininhos ali, ó, né? E aí, esse cara aqui, ó, é uma trava que entra ali dentro e a gente regula aqui e acaba travando, ó, tá? Nós travamos, esses quatro pinos tem que travar lá. Tem um procedimento antes de desmontar a transmissão que deve ser feita. Aí a ferramenta é encaixada lá. E eu consigo sacar essa embreagem com essa ferramenta, tá? Não tem outra forma para tirar, né? Com segurança, somente com essa ferramenta, tá? No caso desse carro, eu não vou trocar. Quando aparecer uma outra Volvo... nós já fizemos um vídeo, o pessoal reclamou que a gente não mostrou como é que solta. Nós vamos mostrar. No caso desse carro, infelizmente, nós vamos trocar a embreagem. Então, mas na próxima eu vou mostrar para vocês usando essa ferramenta aqui. Legal? Vamos colocar o retentor novo, trocar os retentores semi-eixo e vamos botar a transmissão de volta no lugar. Legal? Pessoal, os retentores novos já estão tudo instalados, vocês estão vendo aí, ó. Esse é o retentor do câmbio, correto? Retentor semi-eixo, ok? Dos dois lados, tranquilo? Agora o que nós vamos fazer? O volante já está aplicado aqui, vocês estão vendo? O retentor novo aqui do mancal também já está aqui. Agora a gente entra aqui na nossa literatura técnica, né? Muita informação aqui dessa Volvo, né? O que a gente precisa? A gente tem que... pressão de pneus... vocês estão vendo? Dados técnicos, né? Aqui eu tenho corrente de distribuição. Então toda a informação desse carro eu tenho aqui no nosso programinha da Bosch, né? Agora nós vamos vir aqui, ó, vocês estão vendo, ó, binários de apertos, né? Aí vem aqui, ó, roda do volante, disco da transmissão, 114 newtons, ok? Paulo já está preparado aqui, torquímetro na mão. Vamos aplicar os 114 newtons, né? Agora nós vamos apertar lá de cima, fazendo um X. Porque é essencial, né? Os 14 newtons, os 114 newtons foi aplicado, né? Retentores novos. Vamos fazer o que? Vamos aplicar essa transmissão no lugar.
aplicar o óleo novo, trocar o elemento filtrante dessa transmissão, botar um bujão novo e fazer um teste de rodagem aí e ver se vai parar esse vazamento aí. Volvo XC60, tá bom? Até 5 transmissão Power Shift. Vocês estão vendo, pessoal? Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês esse programa aqui da Bosch, né? Olha só quanta informação dessa Volvo eu tenho, né? Aqui eu tenho muita informação, corrente de distribuição, né? Se quiser uma informação técnica de ponto, de sincronismo, né? A gente tem muita informação técnica aqui, tá? É, localização em chapa VIN, intervalo de revisões. Então é muito importante o quê? O reparador tá sempre antenado, né? Informação técnica correta, né? Pra quê? Pra ele não fazer um serviço tecnicamente correto, né? Ah, só na concessionária que vocês vão ter um trabalho com uma informação segura, não. Procura uma boa empresa de reparação com um bom sistema de informação técnica, né? E vai te transmitir segurança, tá? Pessoal, eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Esse carro aí, ó. Esse Opala aí foi adquirido aqui pela loja, né? É um Opala 177 6 cilindros. É um carro que a gente comprou pra quê? Pra tá levando o cliente embora, né? Então o cliente chega aqui na loja. A gente, se for aqui próximo, a gente acaba levando o cliente embora de Opala, né? É um carro clássico aí dos anos 70. É um carro que marcou época, né? É um carro que, poxa, quando era criança era cobiçado, né? O cara tem um Opalão desse, né? Cupezão, 6 cilindros, né? Então ele tá personalizado aqui, né? É um garoto propaganda também da nossa empresa, né? Então onde a gente anda aí, acaba fazendo a propaganda e dando aquela sensação gostosa pro cliente quando ele vem aqui na nossa loja e acaba deixando o carro. É lógico, se o cliente mora perto, né? Morar muito longe a gente não vai, né? Morar muito longe é complicado a gente sair com esse Opalão, né? A gente tá andando aqui dentro da cidade de Mogi, a gente acaba levando o cliente embora com o Opala. É um carro que marcou geração, né? É, eu mesmo, desde pequeno, sempre tive vontade de ter esse carro. Agora apareceu a oportunidade, juntamente agregando para nossa empresa, né? Esse carro a gente tem um projeto para ele para daqui a 2 anos. Nós vamos modificar todo ele, tanto mecanicamente e a estrutura dele. Vamos fazer uma pintura nova, vamos fazer um grafite novo aqui da top de linha, né? Você pode ver que a gente botou um adesivão aqui e aqui também da Bosch, né? Tecnologia para a vida, né? Aí a gente tem um projetinho para esse carro aqui para deixar ele top, né? Vamos mudar toda a parte de pintura dele, vamos dar uma outra restauração, uma restauração mais top. Tá certo que ele não tá do mais feio, né? Mas também não tá do jeito que a gente pretende deixar ele. E vamos mudar toda a parte mecânica dele, tá? Vamos deixar ele um carro bem apresentável, né? Vamos procurar esse acabamento aqui do volante, né? Que é escrito Opala. A gente já botou um Opalinho ali, né? Olha lá, uma miniatura do Opala. Ô, Paulão, faz um favor pra nós. Pessoal, vou pedir pro Paulo funcionar ele, só pra vocês ouvirem o ronco do 6 cilindros, hein? Pra quem gosta, né? Esse aqui é um canal de reparação automotiva, né? De mecânica. E eu acredito que tem bastante pessoas que acompanham nós aí e gosta desse tipo de carro, né? Lembra aqueles carros americanos, né? Antigão. Aí, pessoal, olha o ronco do bichão. Seis cilindros, né? Beleza, Paulo? Tá aí, pessoal, pra vocês darem uma olhadinha no 6 cilindros. Roncão do bicho. Cliente que morar próximo, quiser vir andar de Opalão, é só vir aqui e a gente vai levar embora de Opalão 6 cilindros. Beleza? Mais uma aquisição da top de linha aí pra tá levando os clientes lá pro túnel do tempo da década de 70. Tá bom? Pessoal, estamos finalizando o trabalho aí, ó. A transmissão, né? Power Shift da Volvo já está no lugar, tá?
Estamos fazendo os últimos ajustes, os últimos torques, beleza? Aí vamos colocar todo o seu agregado aí no lugar, torquear. Vamos abastecer com óleo novo e vamos fazer o teste de rodagem. Vocês lembram lá no começo do vídeo, né? Que nós tínhamos um vazamento, né? Entre o motor e o câmbio, né? Tinha um vazamento bem nessa região aqui, ó. Devido àquele retentor grande ter danificado, né? A gente mexe bastante o Volvo dessa com esses mesmos problemas. A gente também mexe com o Volvo aqui dando tranco, dando trepidação forte na hora da saída. E a gente tá com o kit de embreagem. Nós temos duas ferramentas, para falar a verdade, né? A gente tem dois modelos de ferramenta diferentes que é para trocar essa embreagem aqui. Aquela que eu mostrei agora no vídeo para vocês que eu comprei fora do Brasil, né? Essa ferramenta não tem no Brasil, eu comprei fora do Brasil. É uma ferramenta nova, mas eu tenho dois modelos de ferramenta só para trocar essa embreagem, tá? Vamos acabar de montar aí, vamos fazer um teste de rodagem e vamos subir ele no elevador de novo para ver se vai ficar tudo sequinho, beleza? Bom, pessoal, agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar o filtro novo, né? O filtro novo, ele vem aqui, ó, né, com até o copinho novo, né? Ele vai localizado bem aqui, ó. Vocês estão vendo? Bem aí, ó. Tem a traseira do câmbio aqui, ele vai bem aqui, ó, rosqueado aí, né? Vamos rosquear ele direitinho, né? Os retentores novos. Tá vendo? Esse retentor aqui novo. O outro também tá novo, não dá pra gente filmar, né? Mas outro retentor também novo ali. Beleza? Vamos colocar esse filtro aí e torquear ele direitinho. Olha o filtro novo no lugar, tá, pessoal? Ele já tá torqueado direitinho. Olha aqui o filtro velho, né? As condições. O que vocês acham disso? Olha aí, ó. Olha a sujeira. Estão vendo, ó? Bem contaminado, né? Tá vendo? Então já aplicamos o filtro novo. Agora a gente vai abaixar o carro. Vamos ver o torque dessa roda ali na literatura técnica, né? E vamos estar dando o torque recomendado aí que o fabricante pede, tá? Prender essa capa de vão de roda e torquear esse pneu aqui que a gente soltou. Pessoal, a gente vai colocar a roda aqui. Olha o ponto, olha como está oxidado aqui no cubo, né? Olha essa oxidação muito elevada, tá? Isso aqui não pode, né? E olha aqui na roda, vocês estão vendo? Muita oxidação também. Isso aqui é por causa da umidade, né? Água, né? O que nós vamos fazer? Nós vamos limpar aqui. Tá? Vamos limpar aqui também. Aqui a gente vai vamos passar uma escovinha, vamos deixar limpinho, tá? E vamos aplicar uma graxa. A gente não vai deixar com essa oxidação aqui apertar aí a roda trabalhando, a temperatura daqui. A graxa que vai ser colocada aqui tem que ser uma graxa específica para isso, né? É uma graxa que não é afetada por água e aguenta altas temperaturas. Se a gente for ver o manual que a gente tem aqui, ó, né? Eu abri o manual aqui, ó, e vi aqui, ó, rodas, né? O aperto desse cara é duas etapas, 20 newtons, depois mais 140 newtons, tá? Mas ele tem um íconezinho aqui de informação, ó, né? Olha só como a informação da literatura, ela é precisa. Ó, lubrifique ligeiramente a superfície de contato entre o orifício central da roda e o cubo, tá? Então, um manual me informando isso, porque já tem um histórico do que aqui oxida, né? Então nós vamos fazer uma limpeza aqui, vamos lubrificar aqui com uma graxa própria de freio, né? Esse cara aqui a gente usa muito em freio, né? Mas vocês podem ver aqui, ó, que ela é... Ah, cadê aqui? Ó, trabalha com ampla gama de temperatura e não é afetada na água ou sol, né? Então, a gente usa esse cara aqui no freio. Nós vamos passar essa graxinha aqui, tá? Então vamos fazer a limpeza, lubrificar, pra gente poder torquear essa roda.
Pessoal, o que a gente fez? A gente limpou, né? Vocês viram que tá, que tava oxidado aqui, né? E o Paulo agora vai lubrificar a... Aí, ó, o centro da roda. Aqui a gente também limpou, vocês estão vendo? Tá limpinho, né? Agora a gente vai lubrificar, ó, com uma graxinha, né? Essa graxa aguenta, suporta altas temperaturas, água, né? A próxima vez que for arrancar essa roda aqui, né? Não vai estar oxidado, não vai prender a roda, né? Você já viu aqueles carros que é, o reparador tenta tirar a roda e não sai? Tem carro que chega a ter que bater a roda que ele não quer sair. Por quê? Por causa da oxidação, né? Então esse é o trabalho correto, né? A gente dá, faz aquela limpeza e lubrifica, né? Isso daí é, tá até no nosso manual da Bosch, que eu mostrei ali pra vocês, né? Ele orienta a gente a fazer isso. Ainda mais esses carros que tem essas rodas, né? Grande, olha aí, ó. Vamos lubrificar direitinho. Agora sim, vamos torquear essas rodas, beleza? Bom, depois de lubrificado, pessoal, a gente limpou aqui o cubo e o centro da onde encaixa a roda. Lubrificamos, né? Que é o procedimento correto. Tá até na nossa literatura técnica ali da Bosch, tá? A gente vai precisar do quê? De dois torquímetros. Um já tá na mão do Paulo aí para dar os 20 newtons. Esse é um torquímetro de baixa aferição, tá? E aí nós temos esse grandão aqui, esse cavalão. A maioria das oficinas ciclo Otto não tem esse cara. Tem que ter, porque a gente tem esse, nós temos o médio e o pequeno, né? Nós vamos dar 20 newtons ali, e o outro é 140 newtons. O médio só vai só até 125 newtons, tá? 140, tem que dar com esse grandão aqui, ó, né? Esse cara aqui é... vai até, olha aqui, ó, 300 newtons, né? 300 e pouquinho, vocês estão vendo, ó? Tá? Então o reparador tem que ter, vai apertar um cubo, né? Vai apertar uma roda de um carro desse, né? Então o Paulo vai dar os 20 newtons, né? Agora vamos para o 140. Pessoal, esse é o procedimento correto de remoção e instalação dessa roda, tá? Contrário disso, não está tecnicamente correto. Limpo, lubrificado e torqueado por duas fases, beleza? Bom, para finalizar, né, pessoal? Vamos colocar o óleo da transmissão aí, beleza? Abastecer esse câmbio. Aí nós vamos funcionar o carro. Verificar o nível, né? Fazer um alinhamento do carro e vamos fazer o teste de rodagem, né? Assim que fazer o teste de rodagem, a gente vai voltar, vamos botar no elevador e vamos ver se vai parar todo esse vazamento. OK?
Muito importante a gente fazer um teste de rodagem. Quero ver as mudanças de marcha do carro, como vai se comportar, né? Você vai se comportar corretamente. E chegar na loja e já levantar esse carro com ele quente. E vamos ver se parou o vazamento ali entre o motor e o propulsor motor e a transmissão, né? Tem que parar esse vazamento porque trocamos o retentor, né? Mas vamos fazer um teste de rodagem. Estando tudo ok, entregar o carro para o cliente. Legal? Vamos acabar de abastecer aí. A gente vai lá para a loja 2, alinha e vamos fazer um teste de rodagem. Bom, pessoal, vamos conferir o nível aí. Legal. Vamos deixar no nível aí perfeitinho, tá? O carro já está funcionando. Agora nós vamos fazer o quê? O alinhamento do carro, ok? E vamos fazer o teste de rodagem, né? Volvo XC60 T5, vazamento de óleo na sua transmissão automatizada, dupla embreagem banhada ao óleo. Legal? Vamos alinhar esse carro agora e vamos fazer o teste de rodagem. Aí nós vamos voltar aqui na loja e vamos levantar para ver se não vai dar nenhum sinal de vazamento, igual o carro chegou aqui apresentando aquele vazamento entre motor e câmbio. Beleza? Bom, pessoal, tô saindo aqui da Top 2, acabamos de fazer um alinhamento no carro, né? Como a gente soltou o quadro, a gente vem, confere o alinhamento. Agora vamos fazer um teste de rodagem, beleza? Vamos ver como é que esse câmbio vai se comportar. Quero andar dentro da cidade, depois pegar perimetral. Posteriormente vamos subir esse carro pra gente poder verificar se realmente parou todo o vazamento de óleo, beleza? Vamos dar uma voltinha nele aqui. O carro tá pronto pro teste de rodagem, né? Depois de todo esse procedimento, mostrei para vocês o passo a passo dessa reparação, né? É um carro que a gente mexe bastante aqui, né? Volvo, tanto em parte de propulsor, né? Sistema de injeção direta, problemas de transmissão, vazamento de óleo, embreagem, tá? A gente já tem uma experiência aqui boa nesses carros. E no caso desse carro era um vazamento ali entre o motor e o câmbio que a gente mostrou para vocês, tá? Vamos prestar atenção aqui nas mudanças de marcha. Tá mudando, né? Tranquilo, aparentemente. Você começa a perceber o quê? Que o carro começa a mudar de marcha fora de tempo, ou dar um tranquinho, uma trepidação, né? Esse carro não dava pra gente testar porque o vazamento de óleo ali na transmissão daquele retentor era muito grande. Então a gente não anda com o veículo, né? O carro apresentando vazamento de óleo, a gente não anda. A gente regulariza para posteriormente fazer um teste de rodagem, tá? Vamos pegar uma simulação de um trânsito mais carregado, depois vamos pegar um trânsito mais suave, tá? E a gente levantando o carro e eliminando todo o vazamento, aí a gente vamos entregar o carro para o cliente, né? Ó, tô saindo bem devagarzinho aqui, ó. Você tá vendo? Tá saindo macio. Bom, legal. Vamos fazer um belo de um teste de rodagem aí. E eu vou mostrar para vocês como é que tá o comportamento do carro, beleza? Pessoal, a gente já foi lá pro centro de Mogi, pegamos um trânsito carregado. Agora eu tô aqui na perimetral, que eu gosto de testar carro. Aqui eu vejo engatar todas as marchas. Faço marcha ascendente, descendente, né? Aparentemente tá normal, a transmissão não foi afetada. Às vezes a falta de óleo pode ter, né? A embreagem aparentemente tá trabalhando normal. Mas a garantia aqui do nosso trabalho é ali na parte de região do retentor, né? Nós não trocamos a embreagem. Mas o carro aparentemente tá saindo normal, tá engatando normal, tá? Vou dar uma encostada aqui, vou mostrar pra vocês o carro saindo.
vou pedir pro nosso ajudante Lucas aí, né? Filmar aqui. Lucão, filma aqui a gente saindo de carro. Nós vamos sair de boa aqui, pessoal, ó. Pode ver que o carro sai macio, ó. No tripé, dando nada, né? Aí, ó. Saiu, ó. Já engatou a segunda. Terceira. Vamos passar na lombada aqui. Olha lá. Engatou. Reduziu. Perfeitinho, pessoal. Tá engatando normal, tá saindo. Fiz teste de frente, fiz teste de ré, né? Agora vamos fazer o seguinte, vamos lá pra loja e vamos ver a... se realmente eliminou todo o vazamento, beleza? Vamos pra loja, vamos suspender o carro e vamos verificar isso daí. Pessoal, rodamos bem com o carro, tá? Chegamos aqui na loja, vamos fazer a verificação. Ok, sequinho, certo? Eliminamos o vazamento. Já trocamos preventivamente os dois retentores de semi-eixo, retentor do motor. Óleo de câmbio novo, elemento filtrante da transmissão nova, tá? O filtro ali do câmbio novo, ok? Tudo pronto e regularizado, só para entregar o carro para o cliente, beleza? Então, muita atenção nesses carros aí, quando ele apresenta esse vazamento aqui, ó. Não me ande com o carro que pode danificar a sua transmissão. Bom, tá aí, pessoal, vocês viram todo a reparação dessa Volvo XC60. Chegou aqui na loja com uma reclamação de vazamento de óleo, vazava entre o motor e o câmbio. Esse carro é o Power Shift, dupla embreagem, banhada a óleo, né? Nós temos ali um retentor grande que eu mostrei aí para vocês. Aquele cara costuma dar vazamento. Na hora da substituição desse componente, tem que ter algumas ferramentas específicas, tomar muito cuidado onde você leva para trocar esse tipo de peça com esse veículo, né? É um carro que não é qualquer reparador que pode estar colocando na mão, tem que ter informação técnica, ferramental específico. Para trocar embreagem desse carro, pessoal, só com ferramenta, tá? Aqui na loja a gente tem duas ferramentas diferentes. Agora, por último, a gente trouxe uma fora do país, tá? E tanto Power Shift Volvo, Power Shift Ford, DSG, Volkswagen e Audi tem as suas ferramentas específicas, tá? Então sempre procura um reparador que tenha as ferramentas e a informação técnica correta. No caso desse carro, apresentou vazamento, não ande com o veículo. Ponha no guincho, encaminhe ele para o reparador seu de confiança e capacitado para mexer nesses carros. Esse carro veio para nós de Campinas, tá? O condutor logo que percebeu o vazamento parou o veículo, não andou mais, botou o carro no guincho e mandou aqui pra gente, beleza? Então, muito importante é você fazer a reparação dentro de normas técnicas, seguindo a literatura do fabricante. No nosso caso aqui a gente tem a literatura da Bosch. Muito importante, aplicar peças originais, óleo original e dar torque e lubrificar tudo que se pede conforme o fabricante. Beleza, pessoal? Tá aí mais uma dica, mais um vídeo que espero que vocês gostem. Troca do retentor, eliminação de vazamento de óleo do câmbio Power Shift da Volvo XC60 T5. Beleza? Vamos ver qual a próxima irregularidade, pessoal. Transmissão, injeção, motor. Vamos ver o que aparece pra gente aí no futuro, beleza? Até o próximo vídeo, se o nosso bom Pai Celestial permitir. Valeu, pessoal!